Take my mind and take my pain. Like an empty bottle takes the rain. And E quando a gente institucionaliza isso para todo mundo, coloca todo mundo em macas, deitadas uma do lado da outra, num ambiente frio, muito iluminado, longe da família dela, longe do espaço que ela se sente bem e aconchegada, a gente quebra talvez o mais importante do parto, que é essa magia da chegada do nascimento. Então tem mães, inclusive, que relatam que logo depois do nascimento do bebê, seja por cesárea ou por um parto normal violento num hospital, ela não conseguia se conectar com o bebê dela. Ela falava, mas eu não tenho certeza se esse filho é meu. Primeiro porque logo depois que o bebê nasceu, foi retirado de perto dela, então ela não viu para onde foi o bebê, ela não acompanhou esse bebê o tempo todo. Segundo que ela está tão baqueada com toda aquela coisa fria, não tem a ocitocina circulando, não tem aquele hormônio do amor falando, opa, é o meu filho, eu vou cuidar. Isso influencia direto na relação materna. E o pessoal ia me visitar, ai, seu filho é lindo, ai, não sei o quê, mas ele tava lá na vitrine, lá no berçário, né? E eu nem lembrava mais da cara dele direito, porque foi tão rápido e eu tava grogue, né, por causa da medicação, tudo. Mas aconteceu como eu tinha planejado, né? Foi tudo certinho como eu tinha planejado. É, a recuperação foi tranquila. Mãe. Não senti dor. Mas quando ele veio pro quarto, eu peguei ele e falei, quem é esse? O que é isso? O que ele tá fazendo aqui? Foi uma coisa meio estranha, assim, sabe? Tipo, todo mundo falava, ai, porque quando vê o filho é um amor, não sei o quê. E não foi aquele amor imediato, foi uma coisa meio esquisita, assim. Da onde ele saiu, sabe? Foi meio estranho. Eu não entendi o que eu tava sentindo. Não sabia se era um vazio. Depois eu fui entender que era meio que faltou uma peça do quebra-cabeça. Mas eu não entendia por quê, porque tinha saído tudo como eu planejei. Eu acho que se criou no Brasil uma ideia errada de que parto com dor é sinônimo de paciente pobre. Que a paciente que tem convênio ou que a paciente que tem condições de pagar, ela paga por uma cesariana e não vai sentir dor nenhuma. Eu acho que isso também é o que está acontecendo agora. E essa dor que todo mundo fala que é porque não dão condições à mulher de se movimentar, de comer, de ter um acompanhante que possa ajudá-la a aliviar a dor, ou então uma doula como parte da equipe. Não explica para ela que determinadas posições, massagem, banho de chuveiro ou banho de banheira, pode aliviar a dor ou ajudá-la a controlar a dor e não necessariamente uma analgesia, uma anestesia. O corpo está preparado para isso, né? Eu acho que, eu acho que o parto começa na cabeça. O parto está aqui. O parto está dentro da sua cabeça, né? Tanto o parto começa aqui, porque é aqui que vai estar a informação, é aqui que vai estar o seu preparo psicológico. E se você tiver informação, você sabe que a dor vai existir. Tem dor, claro que tem. Entendeu? Mas essa dor é perfeitamente suportável. E eu nunca vi ninguém morrer de dor de parto. Todos nós temos medo do desconhecido. Exatamente. Entendeu? Se você não sabe, se você não tem conhecimento sobre o assunto, você vai ter medo. E se o médico que está te acompanhando fala que a cesariana é mais segura, ou olha, mãe, o seu bebê está em sofrimento e a gente vai ter que tirar esse bebê daqui agora, como assim? Eu tô esperando esse bebê há 9 meses, eu vou pôr a vida do meu filho em risco? Não existe isso. Faz a cesariana, entendeu? Porque é assim, né? E aí tem gente que não, que acaba achando que é a verdade absoluta. Mas a pessoa tem que ter conhecimento.
dos principais mitos da obstetrícia recente é o cordão assassino, né? Então é aquela coisa de que a mulher faz um ultrassom e o bebê pode estar enrolado no cordão, seja pelo pescoço, pela mãozinha, alguma parte do corpo. E aí, muitas vezes, se faz uma pressão nessa mulher de que esse cordão pode, de fato, ocasionar um mal para o bebê, como se ele fosse se enforcar com esse cordão, né? A gente pega o cordão umbilical, ele é formado de um material flexível, gelatinoso, e que se a gente tenta dar um nó nele, não é possível dar um nó. Ele é um ele é feito de um material muito maleável, né? Uma matéria muito maleável. Então, para de fato o bebê conseguir se enrolar naquele cordão e parar o fluxo do cordão, porque lembrar que esse bebê não respira como a gente, ele não faz um movimento respiratório, ele recebe o oxigênio e os nutrientes pelo cordão da placenta da mãe. Então, para a gente conseguir enrolar esse cordão e ele parar de passar esse fluxo de nutrientes de oxigênio, é quase impossível. E nós temos sinais de que esse fluxo pode ser interrompido. Não é o cordão enrolado, é se o batimento cardíaco do bebê começa a diminuir. Então, são outros sinais. As indicações absolutas de uma cesariana são bem menos frequentes e bem menos numerosas, né, do que a gente imagina, assim. Num país que a gente tem até 80, 90% em alguns serviços de cesariana, a impressão é que qualquer coisa é uma indicação de cesariana, assim, uma justificativa. E elas são bastante, são bem poucas, na verdade. Então, uma placenta prévia, que a gente diz, uma placenta que interrompe a saída do canal de parto, assim, né, que está bem na entrada do colo do útero, ela é uma indicação absoluta de cesárea, porque a gente tem um obstáculo para o bebê sair ali e ela, enfim, tem maior risco de sangramento e tudo mais, então essa é uma indicação. Um bebê que está deitado, ele também não consegue sair, né? Se ele estiver sentado, apesar de ser uma posição menos comum, que as pessoas têm menos prática, assim, ele nasce, ele pode nascer. Ele se ajusta e nasce de parto normal, parto vaginal. Mas um bebê deitado, ele não consegue se acomodar e sair. Então também seria coisa que você, assim, é uma indicação absoluta de cesárea, mas, por exemplo, nesse caso de um bebê deitado, que a gente chama de bebê transverso, a gente pode esperar o trabalho de parto iniciar numa boa, assim, a gente pode esperar o bebê dar a sinalização de que ele tá bem e aí a gente faz uma cesárea nesse momento, não precisa agendar a cesárea para isso. Tem que resolver várias coisas na parte médica, várias coisas na parte hospitalar, várias coisas no sistema de saúde em geral, para que tudo caminhe para o parto normal, né? Não, ó, daqui para frente vai ter que ser normal. Vai acontecer que não vai ter médico que vai querer fazer. E aí? Quem é que vai fazer os partos? Vai virar tudo particular. O médico não vai querer fazer pela rede pública, o médico não vai querer fazer pelo convênio, ele vai querer ganhar para fazer. E aí vai ficar uma loucura. Então, é importante que tudo seja caminhando para uma meta que é parto normal, mas tem que se pensar em várias coisas, no bem-estar do médico, no bem-estar da paciente. E esse parto humanizado foi um grande passo para isso. O que falta para os profissionais é estudar. É sentar e na frente do computador e buscar as evidências atuais. As coisas boas e bacanas, que existem muitos pesquisadores legais, baseados em evidência, comprovados cientificamente, de que não preciso fazer a paciente parir em posição ginecológica, que eu não preciso fazer episiotomia em todas as mulheres, aliás, nunca fazer episiotomia. A paciente entender de que a paciente ela pode e precisa de um acompanhante e de um apoio psicológico durante o trabalho de parto. E entender que trabalhar em equipe multidisciplinar é muito mais bacana e muito mais prazeroso. Não é, o médico tem medo de ter a sua profissão roubada. O obstetra tem medo de que obstetriz, enfermeira obstetra, vá roubar o seu parto.
Eu acho que é isso que faz eles ficarem tão na defensiva com relação a esse processo novo da humanização. Profissional que está ali não precisa de uma mega estrutura, não precisa de banheira, da maca que tem a barra para o parte de cócoras, do banquinho, da bola. Se aquele profissional está ali disposto a ajudar aquela gestante a transformar aquele momento único na vida daquela mulher, que é a chegada de um filho, numa boa experiência, com cuidado, carinho e atenção, vai transformar aquele parto daquela mulher, mesmo que ela não esteja empoderada, desde que ela não foi preparada para aquela situação. Ela vai lidar bem. A humanização, ela é importante para todo mundo, assim, né? Não, essa coisa da sociedade é muito mais ampla, na verdade. Essa coisa da humanização é muito mais ampla. A gente está falando de humanização de saúde, mas ela vem acontecendo como um geral na sociedade. E a gente vem humanizando uma porção de coisas, assim, né? Vem humanizando a educação, vem humanizando alimentação, ou, né, relação com o meio ambiente, com a natureza e tal. Eu acho que você humanizar o nascimento, né, humanizar esse momento é fundamental. Eu acho que vem dessa história de recuperar uma porção de coisas, assim, recuperar vínculos, recuperar aquilo que torna a gente humano, né, recuperar relações, eu acho, e todo mundo nasce. Então, acho que é recuperar esse momento, assim, né? Recuperar aquilo que nos torna. Tem momentos que são únicos, tem que ser da mãe, do bebê, ou do bebê e do pai, para construir esse vínculo, para mudar essa humanidade que a gente está tão preocupada com que rumo que está tomando essa humanidade. Então vem desde ali, do nascimento, tranquilo, né? De respeitar aquele serzinho que está chegando nesse mundo que já é tão caótico, vamos chegar de uma forma carinhosa, tranquila, vamos criar, assim, essa coisa do olho no olho, da amamentação, que você fica ali, aquela só a posição tradicional da amamentação, não tem aquela coisa do olho no olho do bebê, que é maravilhosa, de você estar vendo seu filho mamar, assim, só te falar, já é emocionante, aquele brilhinho no olho da criança te olhando, assim, daquele vínculo que você está construindo, é maravilhoso, sabe, assim, de pais, assim, que podem, no momento que o filho nasceu, nessa questão da humanização, a gente respeita essa coisa do vínculo, pai, né, também de estar ali participando. Os homens, eles estão tomando também a rédea dessa situação de que eles sempre foram excluídos. Tem partes que eu acompanho que, assim, enquanto a gente está cuidando da mãe, é o pai que está com o neném no colo e está conversando, e o neném está lá, de olhinho aberto, prestando atenção, olhando, eles estão construindo aquele imprint, aquela coisa do vínculo de pai e filho, sabe? Então, é resgatar tudo isso. Então, um processo da humanização, acho que vem dentro dessa questão de melhorar o mundo que a gente vive. As minhas amigas, que sempre foram a favor de parto normal, duas delas tiveram parto domiciliar. E aí eu vi a diferença chocante, né? E comecei a tentar estudar sobre esse mundo da humanização, né? Do parto com mais amor, com mais respeito, o vínculo, né? E aí eu assisti o documentário Renascimento do Parto. E aí a ficha caiu completamente, né? Porque tudo aquilo que eu tinha sentido falta no nascimento dele, que foi aquele estranhamento que eu tive, na verdade foi a fisiologia do parto que faltou para mim, para a chegada dele. Eu não estava preparada. Eu me preparei 9 meses para tudo. Eu achava que eu estava preparada para a chegada dele, mas eu não estava, na verdade. Então, eu senti que realmente foi isso. Faltou a fisiologia do parto para fazer essa transição, né, da mulher para a mãe, né, da gestante para o bebê nascido, né? Então, eu entendi que foi isso. Eu acredito que quando a gente oferece uma forma de nascimento mais saudável, harmoniosa e respeitosa para essa mãe e esse bebê, a gente está melhorando o mundo no geral, a gente está melhorando as pessoas que vão construir o mundo futuramente. Então, a humanização
falando em amplo espectro, ela é isso, ela é mudar o mundo. Agora, também, se a gente for sair do geral, do macro e ir para o micro, é mudar a vida das pessoas hoje, né? Porque mudar o mundo é uma coisa que a gente vai fazendo cotidianamente, e a mudança a gente vai ver, a mudança grande a gente vai ver, sabe lá quando. Espero que não demore muito. Mas também é importante mudar a vida de cada um pontualmente. E a humanização da gestação, do parto, é mudar a vida de cada mulher, de cada família que pode, de fato, vivenciar a humanização. Então eu vejo muito isso. Cada família que a gente acompanha é a gratidão, nem, não é pela equipe, é a gratidão por ter podido viver aquilo, né? Então muda a forma daquela mulher se relacionar com o marido, com os outros filhos, além daquele que acabou de nascer. Se relacionar com a família, com as outras mulheres. Então, é uma mudança. Mudança de mundo no macro e no micro. Ela foi mostrando, mandando vídeo pra mim, mandando relato de parto. E aí eu vi uma frase muito legal no Renascimento do Parto, que foi muito engraçado, né? Ele falou assim: quem combinou o horário que a criança vai nascer? Você combina com o pai, você combina com a mãe, mas você não combina com a criança. E eu sempre cuidei do meu filho com o maior respeito, né? Eu sempre deixei o tempo dele acontecer. Eu sempre conversei muito com ele, eu sempre tive esse cuidado de fazer isso com meu filho, com meu primeiro filho. Por que eu não vou ter com o segundo? Então isso foi uma coisa que me marcou muito. Foi aquela coisa de tipo, você combina com todo mundo, mas não combina com a criança. Por quê? E aí eu comecei a olhar de uma maneira diferente. De falar assim, não, deixa ele vir quando ele tiver que vir. Mas aí começou aquela dúvida. E eu? O que eu vou fazer? Como é que vai ser? E a dor? Eu vou me acostumar? Como é que vai ser olhar pra ela? O que eu vou fazer? Pra onde eu vou correr? Porque não tenho o que fazer, não tenho o que correr. Né? E aí eu fui vendo vídeos, fui me acostumando com a ideia. E aí eu fui começando a amadurecer a ideia de, tá, pode ser um parto respeitoso, pode ser um parto normal, pode ser um parto em casa. E aí eu comecei a ir num grupo com ela e eu vi que tinha homens que já estavam na reta final muito menos preparado que eu. E eu falei, eu não tô tão distante, né? Não tô tão distante da realidade. Eu falei, vou encarar, eu posso até ajudar os outros, né? Vamos ver o que que é. E uma outra coisa, quando a gente fala de humanização, a gente não é contra a paciente que faz cesariana. A gente não é contra. A humanização não é isto. A humanização também não é para aquelas pacientes... Não é, a humanização não é no sentido daquelas pacientes que querem ter parto com dor e no final comer a placenta. Não é esse o sentido da humanização. Não é atacar também a pessoa que queira fazer uma cesariana. A humanização, ela quer devolver para a mulher o seu empoderamento, assim, a sua participação ativa no seu parto. E ela só vai conseguir isso através de informação. Quando eu digo isso, é porque a gente escuta muito de que assim, o pessoal da humanização é contra a cesariana, nunca faz cesariana, só faz cesariana quando a mulher ou o bebê estiverem morrendo. Não é isto. A humanização inclui a paciente ter informação, ter um pré-natal digno e bem realizado, ter informações de que durante o trabalho de parto ela pode contar com a ajuda de outros profissionais que vão ajudar ela passar pelo processo de uma forma mais fácil. E depois de tudo isso, depois de todas essas informações, se ela ainda optar por uma cesariana, ok. É isso que a humanização defende. Se ela optar pela cesariana, que ela opte pela cesariana consciente, depois de ter sido muito bem informada sobre todos os riscos que ela tem. A gente vai tratar ele com respeito desde o começo, né? Então a gente aprendeu muita coisa com o Iago. E a gente não, com certeza, nós não somos os melhores pais do mundo, mas a gente tenta ser melhor a cada dia. Então, eu quero que meu filho saiba lá na frente que...
Eu quero que lá na frente meu filho saiba que a gente tentou trazer ele da melhor maneira possível, com respeito desde o início, e que respeito, amor e carinho ele leve para a vida toda, né? Seja na infância, adolescência, tudo. A gente quer que eles sejam os melhores irmãos, os melhores parceiros, e o que tiver ao nosso alcance para a gente fazer, a gente vai fazer. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito nu, cabelo ao vento, e o sol quarando nossas roupas no varal. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os seus sinais, que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais.